Finalizei as carreiras de costura aqui das cavas. Eu já fiz a costura. A das costas eu tava fazendo ontem, gravando o vídeo, e fiz o do outro lado. Agora eu vou fazer essa parte aqui das costas, carreira de ida e volta, só de ponto alto. Fiz aqui uma laçada na agulha, venho aqui dentro do leque, faço um ponto baixíssimo e vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Venho nesse, pulo esse ponto alto do leque, venho no primeiro ponto alto, depois do leque, depois das correntinhas, o primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Subo duas correntes, no próximo, mais um ponto alto. Duas correntes, um ponto alto. Eu vou fazer até chegar ao final da carreira, onde eu vou contar com quantos bloquinhos eu vou ficar. Mas antes, eu tenho que mostrar como eu vou fazer aqui, nesse encontro dos dois leques. Então, quando eu chegar aqui, eu volto para mostrar. Cheguei aqui, um ponto alto antes do leque, o ponto alto do leque é esse, e aqui é a correntinha onde fica o encontro dos dois, onde eu fiz a costura. Então, eu fiz as duas correntes, venho aqui nesse ponto alto do leque, faço um ponto alto, duas correntes, pulo para o próximo ponto do leque e faço um ponto alto. Aproveito e já vou escondendo essa sobra de linha. Duas correntes, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Vou fazer até chegar no final dessa carreira e volto para dizer com quantos bloquinhos eu fiquei e quantas carreiras eu vou fazer toda em ponto em bloquinhos. Cheguei aqui ao final da carreira, vou fazer um ponto alto dentro do leque. Então, aqui, agora eu vou contar com quantos bloquinhos eu fiquei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, nove, trinta. 31, 32, 33, 34. 35, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68 e 69. Fiquei com 69 bloquinhos. Então, eu vou fazer mais 9 carreiras, toda em bloquinhos. Quando eu tiver com as minhas 10 carreiras, no caso, essa aqui foi a primeira, então eu vou fazer mais 9. Quando eu tiver com as 10 carreiras, eu volto para fazer a divisão das costas, que eu gosto de fazer, a parte que vai ficar dividida para colocar a gola depois, e para costurar a parte da frente. Só que a parte da frente eu vou ter que fazer algumas diminuições para ficar do tamanho dessa parte das costas que eu vou dividir. Então, eu vou fazer aqui as minhas 10 carreiras e volto para fazer essa divisão e fazer a frente, que eu ainda não sei como eu vou fazer essas divisões. Na outra que eu fiz, eu fiz 10 carreiras fazendo diminuição em cada carreira. No caso, eu fazia duas diminuições por carreira. Nessa eu ainda não sei como eu vou fazer. Então, eu vou finalizar as 10 carreiras e volto. Fiz aqui as 10 carreiras, contando a partir dessa carreira aqui: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Essa aqui eu já comecei, fiz
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Fiz 22 bloquinhos e vou fazer mais 22 voltando. 1, 2, 3, 4, 5 correntes, viro e vou fazer mais 22 bloquinhos. Com duas correntes e um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto até chegar ao final. Quando chegar ao final, vou repetir essa mesma parte aqui desse outro lado. Vou contar aqui os 22 e vou começar. Só que aqui eu vou começar daqui pra cá, pra ficar certinho. Então, vou finalizar essa carreira e já volto. Finalizei aqui a carreira. Fiquei com duas carreiras desse lado, com 22 bloquinhos. Agora eu vou fazer do outro lado. Eu fiz assim, eu contei daqui pra cá, porque aqui essa carreira é no lado avesso, então essa tem que ser do lado direito, pra ficar igual a essas duas. Finalizei essa no lado avesso, a de cima. Então, a segunda carreira aqui de cima também tem que ficar do lado avesso. Então, vou começar aqui com a laçada na agulha, fazendo cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. No primeiro ponto alto, um ponto alto. Duas correntes, um ponto alto sobre o ponto alto. Vou fazer os 22 bloquinhos, chegar no final da carreira, faço cinco correntes. E repito os 22 bloquinhos. Quando eu finalizar as duas carreiras, eu volto para fazer uma das partes da frente, fazendo diminuições para ficar com essa mesma quantidade de bloquinhos que tem aqui. Ficar com 22 bloquinhos. Mostrando aqui como ficou a parte das costas. Fiz aqui. Só fiz uma carreira, vou fazer a outra. Finalizei as duas carreiras. Aqui, duas carreiras desse lado e duas desse outro. Agora, eu vou fazer a parte da frente, uma das partes. Deixa eu pegar aqui. Esta. Vou começar por essa aqui. Dentro desse leque, fiz a minha laçada. Dentro do leque, eu vou fazer um baixíssimo. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pulo ponto alto do leque, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Duas correntes. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes. Aqui, deixa eu só contar, vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro. 35 bloquinhos. Então, eu tenho que fazer 13 diminuições para ficar com a mesma quantidade da parte das costas, para quando for juntar aqui, dá certinho. A mesma quantidade de bloquinhos de um lado com o do outro. Então, para fazer as diminuições, vai ter carreira que eu vou diminuir 2 pontos. Então, essa aqui vai ser a primeira que eu vou fazer duas diminuições. Eu vou fazer 10 carreiras aqui na parte das costas, tem 12, só que na da frente eu só vou fazer 10. Aqui eu vou fazer a minha primeira diminuição. Eu vou fazer o ponto alto, fiz as duas correntes e vou fazer o ponto alto. Deixo a última laçada na agulha
Pulo para o próximo ponto alto, pulando as duas correntes, vou para o próximo ponto alto. Não faço nenhuma correntinha e faço outro ponto alto. A minha diminuição de bloquinho é assim: faço duas correntes, faço um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Vou fazer aqui mais uns 5 ou 6 bloquinhos para poder fazer outra diminuição. Fazer mais um. Fazer um pouco mais. Pronto, agora eu vou fazer a minha diminuição. Fiz aqui o ponto alto, deixando a última laçada. Dou uma laçada, vou pro próximo ponto alto e faço outro ponto alto, puxando todos de uma vez. Então, fiz as minhas duas diminuições, uma aqui e outra aqui. Vou finalizar essa carreira. Na próxima, eu vou fazer só uma diminuição. Então, eu vou finalizar e volto quando for para fazer a próxima diminuição. Fiz aqui alguns bloquinhos, cheguei onde eu fiz a diminuição, fiz as duas correntes. Aqui no meio dos dois pontos altos, eu faço um ponto alto, duas correntes, pulo para o próximo ponto alto e faço um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Vou fazer a próxima diminuição. Agora, fiz o ponto alto, deixando a última laçada. Dou uma laçada na agulha, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Fiquei com 3 laçadas na agulha, puxo todos de uma vez. Então, fiz a minha terceira diminuição. E sigo fazendo 2 correntes e um ponto alto. Vou fazer umas 3 carreiras. Só com uma diminuição e depois faço outra com 2 diminuições. Cheguei aqui na outra diminuição, fiz as 2 correntes, no meio dos 2 pontos altos, faço um ponto alto. 2 correntes, um ponto alto. E vou seguir fazendo 2 correntes, um ponto alto, até chegar ao final, onde eu vou fazer 5 correntinhas e começar a próxima carreira. E aqui eu vejo onde eu vou fazer a próxima diminuição. Ou eu faço aqui, ou eu faço aqui no final. Vou fazer bem aqui no finalzinho. Então, volto quando for fazer a próxima diminuição. Fiz aqui as minhas 13 diminuições. Ela fica um pouco encolhida, é normal porque teve muita diminuição. Aqui, começando nessa primeira carreira. Uma, 2 diminuições. Na segunda, uma diminuição, que já faz 3. Na próxima, mais uma, fez 4. Na próxima, mais uma, fez 5. Na próxima, uma, duas, seis, 7. Na próxima, 8. Na próxima, 9, 10. Na próxima, uma diminuição, faz 11. Na próxima, 12 e 13. Fiz 13 diminuições. Na última carreira, eu fiz os 22 bloquinhos. Vou contar só para conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Do mesmo jeito, eu vou fazer do outro lado. Vou. Já até comecei. Comecei aqui desse lado, no leque, fiz do mesmo jeito os 35 bloquinhos. A primeira carreira, eu já fiz 2 diminuições, fiz uma aqui e fiz outra aqui. Na segunda carreira, eu já fiz uma diminuição. Então, vou fazer do mesmo jeito que eu fiz o outro. As 10 carreiras com
carreiras com uma e carreira com duas. No caso aqui foram quatro carreiras com duas diminuições, e o restante com uma, e a última carreira eu fiz sem nenhuma diminuição. Vou fazer as duas, as carreiras que faltam desse lado. A parte de baixo, que vai ser, que eu também quero fazer aqui. Vou fazer do mesmo jeito, iniciar aqui com as cinco correntes, pego nesse primeiro ponto alto depois do ponto alto do leque, e vou seguir fazendo bloquinhos. Quando chegar aqui, fazer do mesmo jeito onde tem a costura, aqui. Fazer aqui do mesmo jeito que eu fiz. Deixa eu ver aqui, eu faço um ponto alto, deixa eu só começar. Vou só começar aqui. Subi as cinco correntes, pulo o ponto alto do leque. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. E vou seguir fazendo um ponto alto e duas correntes para cada ponto alto da carreira anterior. Eu vou fazer até chegar, deixa eu ver onde. Até chegar aqui perto desse outro leque. Aí eu volto para fazer essa parte aqui e essa parte onde tem a emenda. Cheguei aqui onde tem um leque, eu vou fazer um ponto alto nesse ponto alto do leque. Eu não vou fazer aqui dentro. Faço duas correntes, venho aqui onde tem esse ponto alto. Que ele é um ponto alto que tá deitado, eu vou fazer um ponto alto, ficando assim. Faço duas correntes nesse outro ponto alto que também tá deitado, que são as carreiras que vão subindo aqui nesse lado. Vou colocar um ponto aqui dentro, que não dê pra ficar aparecendo. Aqui tá vendo ainda. Aqui na corrente. Fiz um ponto alto, duas correntes. No próximo, se der para pegar dentro do ponto alto, peguei. Um ponto alto, duas correntes. E aqui, onde é uma alcinha de corrente, vou pegar dentro da corrente. Vou pegar por esse lado. Pegar aqui dentro desse ponto. Duas correntes. Um ponto alto, duas correntes. Aqui é onde tem a emenda. Então, nessa emenda aqui, eu vou pegar aqui, faço duas correntes. E pulo para esse próximo lado, não para dentro desse aqui, senão ia ficar um ponto alto pequenininho, ou melhor, um bloquinho pequeno. E vou seguir fazendo do mesmo jeito que eu fiz esses outros pontos: duas correntes, um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, até chegar ao final. Vou ver quantas carreiras eu vou fazer aqui para a parte de baixo. Quando eu finalizar aqui a quantidade de carreiras, fizer a união aqui das duas partes de cima, fizer a costura, aí eu volto para fazer as mangas.